En este simple hecho, tú ves una política diferente, que no la hizo Chávez. ¿Cómo ves tú? ¿Crees que era ahí una competencia o era una cooperación? Bueno, com relação ao Império Britânico, tive uma importância muito grande para o Brasil, especialmente, porque foi o Império Britânico que protegeu a família. Bom, primeiro porque protegeu a família real quando fugiu de Napoleão. Ela, claro que tinha interesses econômicos com o Brasil e com a colônia brasileira e com Portugal, né? Pero trouxe enquanto na Espanha o rei havia caído, né? A corte brasileira fugiu para Brasil em 1808, protegida pelo Império Britânico. E depois de isto, em troca desta proteção, Brasil tinha que negociar exclusivamente com a Inglaterra, a colônia. Isto aconteceu até, acho que pero durante todo o século XIX. Quando penso que a influência britânica em Brasil, especialmente comercial, havia claro, houve uma pressão para o fim da escravidão na época. Pero havia este interesse do Império Britânico em manter exclusividade com as exportações brasileiras, em troca da proteção que havia dado e tentando manter a sua influência. O que ocorreu em Brasil é que, em finales de 1800, no século XIX, esta influência começa a diminuir. E os Estados Unidos começam a mostrar isto, claro, começa com os processos de independência, porque os Estados Unidos, com a doutrina Monroe, vão a começar a mostrar que a região toda tem que ser não pode mais sofrer invasões das antigas metrópoles, né? Então, esta a ideia de doutrina Monroe, América para os americanos, era uma ideia de proteger toda a região contra outras invasões europeias, mas é claro, em manter sob sua influência americana todos os países, como ocorreu, né? Todos os países da América. Esta força dos Estados Unidos no começo dos anos do século XX combinou com uma diminuição da importância da Inglaterra, do Reino Unido, e os Estados Unidos passou a ser a grande influência na América Latina, no Brasil. Com relação a Cuba, o que tenho visto é, do ponto de vista do governo brasileiro, é uma intenção de uma maior aproximação. Uma coisa que ocorreu na Constituição de UNASUR é que foi uma Constituição estritamente sul-americana. No momento da Constituição de UNASUR, houve um mal-estar com o México, um mal-estar diplomático, porque o México não foi invitado a participar das negociações. Num segundo momento, o México é convidado como observador, mas o mal-estar continua, porque havia uma discussão em torno de uma integração latino-americana. O México gostaria de se aproximar um pouco mais da região, tendo visto os problemas que o NAFTA acaba gerando em México hoje em dia, né? Mas não foi, e Cuba também está fora de UNASUR, porque acabou sendo um concerto estritamente sul-americano. Mas tenho ouvido coisas, não tenho, posso até pesquisar com mais cuidado para vocês, mas tenho ouvido do governo brasileiro uma tentativa de uma maior aproximação. Tem havido importantes mudanças em Cuba também, né? Hoje, no próximo ano, haverá um congresso importante em Cuba, em abril, e meus amigos já disseram, você tem duas alternativas para conhecer Cuba. Uma é Cuba para os turistas, que vão te mostrar uma Cuba
diferente porque já está moderna, com lindos espaços e hotéis e penso que o capitalismo, não sei o quê. E outra com nas residências alternativas, onde vocês é hospedado nas casas dos cubanos, de maneira mais barata, paga menos, paga para as famílias e conhece a Cuba. Não sei se é a Cuba verdadeira ou a Cuba. Mas, pero, então, estão acontecendo mudanças, penso que estão ocorrendo mudanças muito rápidas em Cuba. E o governo brasileiro me parece que está tentando uma aproximação. Mas, pero, não tenho dados muito concretos sobre isso. Com relação à construção dos estados nacionais, penso que está, concordo com vocês, é interessante porque nós outros discutimos na academia, quando damos disciplinas de teoria de ciência política, e os clássicos, os jusnaturalistas, Hobbes, Locke, Montesquieu, que lá a formação da nação, do Estado, se dá a partir dos indivíduos que se juntam em um processo histórico, acabam formando os Estados, tudo isso, e que isso não se dá na América Latina, né? É como tu dizes, né? Há uma ruptura com a dominação da metrópole, e dessa ruptura dos processos de independência que se criam os Estados, né? É um processo diferente. E os problemas e as características deste povo todo são diferentes por conta disso também, né? Bom, Brasil, essa questão de Brasil ser um intermediário de conflitos na região está dentro da perspectiva de Brasil de ser um global player, né? Há muitas discussões sobre Brasil e Haiti, por exemplo. Né? Há discussões muito interessantes, porque eu ouvi de um diplomático brasileiro, acho que dois ou 3 anos atrás, que o título da apresentação, um diplomático de carreira, era O que devemos dever ao Haiti? E que Brasil não poderia esperar nada em troca, e que havia em Brasil uma diplomacia del amor com relação ao Haiti. Um equívoco, penso, não concordo com essa. Porque o que o Brasil busca no Haiti? Prestígio internacional. Não há um ganho, né, financeiro, outro, mas é comandar uma missão da ONU em Haiti, é para o Brasil uma marca de prestígio internacional e faz parte deste projeto de ser um global player, ou de buscar uma cadeira no Conselho de Segurança da ONU. Há outros interesses que não necessariamente são ganhos materiais, não? Então, essa tentativa histórica de Brasil se colocar como intermediário, como mediador de conflitos na América do Sul, em outras missões, penso que é importante para o país por isso também, porque faz parte de um projeto de política externa mais ampla, não? Com relação à África, eu penso que há hoje em dia uma cooperação que nós outros chamamos de cooperação sul-sul, que de fato Lula tem investido muito neste tipo de aproximação. Como eu estava dizendo, penso que o Brasil tem algumas prioridades na política externa. Não há uma única direção. O Brasil pensa numa aproximação sul-sul e tem desde Lula investido nesta aproximação. Ao mesmo tempo, criou a UNILA e aumentou muito o número de embaixadas na América Latina toda. Então, tenta aproximar e criou o UNASUR junto com outros países, claro, mas foi importante o Brasil nesta criação. E ao mesmo tempo, tenta ser um global player, tudo isso. Esse lá que se. Então, com relação ao BNDES, o Banco de Desenvolvimento, né, investiu muito dinheiro na África em projetos de empresas brasileiras na África do Sul. Alguns foram muito criticados, mas há investimentos, né? A ver, tenemos la pregunta de Carlos. No, es una preguntita. Eso de Media Player, Media Player es muy bonito. ¿Cómo se miró el esfuerzo de Brasil con el caso de Honduras, cuando el presidente hondureño lo metieron en y no quedó en nada? Zelaya. Eu não sei analisar disto direito, não, porque não sei o que dizer a respeito, porque Brasil, acho que
Bueno, Brasil es tido como una potencia regional, ¿no? Mas a veces su conducción de la política externa y de la diplomacia no corresponde a este tipo de potencia, ¿no? Regional o media potencia, no sé. No, yo no sé qué decir a esta cuestión de Honduras, ¿no? Pero puedo aportar algo de Centroamérica para Brasil, tal vez no lo saben, pero en 1855-56 se dio un caso de unidad en Centroamérica contra un enemigo común de todo el continente, Estados Unidos. No todos hicieron el mismo esfuerzo, como estamos hablando aquí, que Brasil tiene que invertir más dinero porque si va a ser el player ahí en Sudamérica y eso. En Sudamérica, unos dieron más sangre que otros países, pero cuando triunfaron todos fueron alegres. Caso contra William Walker. Después se dio otro caso de que no se logró mucho para construir un canal por Centroamérica. Hubo intensidad dentro de los países centroamericanos, se dio lo de Colombia. Después se dio en los 80, Esquipulas 1 y Esquipulas 2. Fracaso Contadora, fracaso del otro, pero se dio un caso ahí de unidad, secesión, a pesar del caso este de que va a ser un país, países liberales contra un país socialista. Se pusieron de acuerdo en Centroamérica, los sandinistas contra los otros. Hasta incluso un premio Nobel salió de esos Esquipulas. Un buen ejemplo. William Walker filibustero de Estados Unidos en Norteamericano, Nicaragua. sí. Alex. Eu posso fazer em português? Eu fiquei pensando nos meios, no papel dos meios de comunicação no Brasil, na difusão desses acordos no Mercosul entre os países sul-americanos, porque as grandes indústrias midiáticas no Brasil, elas são de grandes famílias, antigas famílias, ricas famílias, que interferem na política brasileira muito, têm um poder de influência muito grande. Então, como é que elas discutem? Como as grandes, a Globo, essas grandes indústrias midiáticas no Brasil, elas discutem essa integração com os outros países latino-americanos? E qual a interferência delas? De facto, los medios de comunicación en Brasil son dominados por 7 familias. Y ellas tienen un peso muy grande en la formación de los pensamientos, de las pensiones, todo esto, ¿no? Pero es muy extraño porque no hay discusión sobre integración y no hay discusión casi sobre política externa. Es muy interesante porque por ejemplo, si ustedes preguntaran para el pueblo brasileño, salir por la rua y preguntar qué acha de Mercosur, las personas, la mayoría, no sabe lo que es. No sabe que existe. No hubo un trabajo brasileño o argentino en conjunto para mostrar para los pueblos, para el pueblo, la importancia o qué es la importancia de Mercosur. Ellos no saben. Este año, en la campaña política de la presidencia, no se trata de política externa. Las preguntas son siempre de política doméstica. No se discute. Porque los votantes, el pueblo, no sabe, no está interesado a ellos si distanció la política externa. Es como dijo en el comienzo, ¿no? Nosotros tuvimos una historia en que hubo una separación entre la esfera política, el Estado y el pueblo. Y todos los acontecimientos importantes de nuestro país, de Brasil, fue feito por la élite. El pueblo nunca participó activamente de ninguna. Claro que tuvimos un momento u otro, por ejemplo, la mudanza o fim da ditadura, durante o momento, os intelectuais, haviam os protestos, tudo isso, mas o povo, de um modo geral, nunca participou da esfera política. Isso é uma coisa que propositalmente foi separado, né? Então, em todos os debates sobre a presidência da República, se discutem apenas questões domésticas. Não se fala de integração, não se fala do papel do Brasil no mundo,
não se pergunta nada disso, porque isso não leva o povo a votar em um ou outro candidato, por isso não se discute. Isso é, e integração menos ainda. Não, não se diz, o povo não sabe o que é. O povo brasileiro não sabe o que é. É muito restrito à academia e às políticas. Agora, a imagem do Brasil mudou muito aqui na Suécia. Foi uma grande surpresa de ter uma imagem de um país industrializado, etc. E o foco sobre o Brasil na Feira do Livro, em Gotemburgo, é um evento grande. E a decisão do governo brasileiro atual de comprar o avião sueco é muito importante. Por isso, o interesse sobre o Brasil vai aumentar, imagino, mas... Então, como se prepara? Você já sabia que o foco da Feira do Livro será sobre o Brasil? Não, não sabia disso. Então, me surpreende muito que, por exemplo, eu como membro da Câmara Brasileira Sueca, digo, mas não há ninguém da Câmara aqui. Não sei se há mais que eu, mas... O interesse deve ser imenso. E por causa destas notícias, e também o ministro de Relações Exteriores sueco, o Carl Bildt, tem um grupo de colegas internacionais, entre eles o ministro de Relações Exteriores do Brasil, que faz parte deste núcleo para discutir perguntas. Você não mencionou nada da aproximação do Brasil com China e como o Brasil pode contrariar os Estados Unidos e falar diretamente com o Irã. Há uma amizade entre Lula e o Irã, por exemplo, que continua até hoje. São coisas interessantes. O maior o país que trata mais comercialmente com o Brasil agora não são os Estados Unidos e a China. Então, esta independência econômica do Brasil, que vai de América do Norte até Ásia, dá o pulso pelo papel global do Brasil. Sim, sim. E Brasil na África, por exemplo, com a escravidão do Brasil, que os escravos que vêm de Angola e Nigéria, na maioria, não? E também tem o Brasil ocupa um lugar importante até na África anglófona, não só na lusófona, Moçambique, etc., mas os outros países. Quizás podemos tomar las otras dos preguntas también y quizás se combinan las preguntas. Que sea un poco corta las preguntas, así nos da un poco el tiempo para que el profesor pueda responder. Yo soy seguro. Hemos leído mucho en la prensa sueca sobre la economía brasileña y que es un país que es como el motor de todo el continente. Y la bolsa dice que que há êxitos todo o tempo. E se diz na prensa sueca que a vezes os resultados vão e vêm, e a vezes muito alto e se baixa. E agora não sei muito como é o foco. A bolsa segue sendo exitosa ou baja la bolsa o cosas así. O sea, vemos una expresión que la economía brasileña es excelente, pero tal vez no es así. Ahí hay una pregunta, Carmen. Sí. Bueno, una cosa que es muy elemental aquí es Brasil es un estado federal. ¿Cuál es el nombre oficial de Brasil? República Federativa de Brasil. Correcto. Entonces, esto significa que el Estado brasileño es un polo de desarrollo
pero implica esto que los estados federales de Brasil están integrados en ese desarrollo. Sí. Existe todavía las familias, los varones de los distintos sí. estados que pueden dirigir la política brasileña, la política económica, quiero decir, ¿no? Para que influya, digamos, en la integración latinoamericana. Existen intereses en todos estos todavía varones, por ejemplo, las siete familias dueñas de los medios de comunicación, o Globo en Brasil, por ejemplo, que es el más potente, ¿no? del país. Sí. ¿De qué manera entonces estas fuerzas centrífugas de Brasil, del país mismo, influyen en la no integración interna de Brasil y al mismo tiempo son contradictorias respecto a la integración en América Latina? Esa es mi pregunta. Muchas gracias. Vou anotar aqui, senão esqueço. Com relação à imagem de Brasil, penso que ha cambiado muito. Porque, pelo menos até os anos 80, quando se falava em Brasil no exterior, se pensava em carnaval, futebol e la floresta, Amazônia. Né? Eu estive em Austrália há 15 anos, e quando me falava brasileiro, me perguntavam isto. Sabe sambar? Não, não sei. Gosta de carnaval? Não gosto muito. E futebol? Mais ou menos. Então não és brasileiro. Eu penso que isto mudou, tem cambiado, porque muito por conta desta inserção internacional do Brasil, desde os anos 80, 90 para cá. E porque o Brasil tem tentado, como tu disseste, tem tentado fazer negócios com o mundo e se posicionar, é claro. Com relação à China, o grande desafio do Brasil hoje com relação à China é mudar a pauta de comércio exterior, porque a China quer vender para nós outros aquele velho problema, né? Veja, vender os manufaturados e comprar os primários. E quando Dilma foi eleita, agora no primeiro mandato, ela... Uma das primeiras coisas que ela fez foi ir à China com um grupo de empresários brasileiros para tentar mudar um pouco esta pauta de comércio exterior. Né? É um desafio, porque a China exporta para o Brasil muitos produtos manufaturados. Então, é um mercado importante, mas o Brasil tem outros países com uma quantidade menor de importações e exportações, mas com uma pauta mais interessante para o Brasil, onde esses produtos manufaturados podem ser vendidos. Então, há um desafio com relação à China. Penso que a China é uma questão para todos os países hoje, né? Temos que pensar. Com relação à economia do Brasil, você me perguntaste, o que houve no Brasil nos últimos anos foi um crédito muito fácil para as pessoas, para incentivar o consumo. Então, o brasileiro hoje pode comprar um carro, e pagar em 5 ou 6 anos. Podemos comprar uma casa e pagar em 35 anos. E para coisas comuns, de aparelhos domésticos, coisas como esta, podemos fazer créditos 2-3 anos para pagar uma televisão, uma coisa como esta. Penso que isto dá ao povo brasileiro uma ilusão de capacidade de consumo. Esta nova, no Brasil nós chamamos de nova classe média, porque de facto muitas pessoas saíram da pobreza do governo Lula para cá, pero há uma certa ilusão em poder de consumo. O risco é uma bolha de falta de pagamento, porque há esse problema, né? E há um outro problema, que é a indústria. A produção da indústria em Brasil tem caído este ano especificamente. Então, lá, claro que a economia melhorou muito. Se compararmos dos anos 90 para cá, houve uma mudança importante. A Bolsa Família, que é um projeto do governo Lula, de facto ajuda as famílias mais necessitadas, mas há problemas estruturais na economia com relação à produção, à indústria,
Este hay un desafío para el control de la inflación que el Brasil está teniendo que enfrentar. ¿No? Entonces, hubo mejoras importantes, significativas en la economía, pero hay problemas muy grandes, especialmente en la distribución de la renta. Hay mucha pobreza en Brasil. Entonces, hay dos Brasiles. ¿No? Como turista, en mi ciudad donde moro actualmente, Aracaju, una bella ciudad, você pode ver uma cidade bonita e o lado turístico sem perceber uma exclusão e uma pobreza muito grande. Não é, Alex? Uhum. Então, isto ocorre em todo o Brasil. Então, há desafios importantes na distribuição de renda, em condições para trabalho a todos, para que não dependa da Bolsa Família, que são desafios grandes que... Então, penso que houve melhoras, mas há problemas econômicos importantes para ser resolvidos. Né? Com relação à questão do federalismo brasileiro, duas coisas importantes. É um federalismo, enquanto isto deveria, os estados, as províncias, deveriam ter uma certa autonomia, como acontece nos Estados Unidos, mais ou menos. Em Brasil, os estados não têm tanta autonomia. Então, uma crítica que se faz ao modelo federativo de Brasil é que o poder central é muito centralizado. Né? E outra questão que acho que é muito importante que colocaste é que há muitas diferenças regionais dentro do Brasil. Então, houve historicamente um desenvolvimento muito grande do sul e do sudeste e empobrecimento do norte e nordeste. Então, que existe até hoje. Então, o desafio em las regiões internas do Brasil é estender o desenvolvimento para o Nordeste, onde vivo hoje. Porque sou de São Paulo e vivo no Nordeste. E trabalho no Nordeste. Então, um desafio do país é levar o desenvolvimento para o Norte e o Nordeste do país. Nos anos recentes, houve uma criação de várias universidades, norte e nordeste, ampliação de vagas e tudo isso, mas ainda a riqueza do país está concentrada em sul e sudeste. E isto tem a ver com os grupos internos e que interferem na política exterior. Um caso que penso que é sintomático é quando houve a discussão em torno da AUCA. Com os Estados Unidos. Havia grupos brasileiros interessados em que a Alba ocorresse. O grupo Gerdau, por exemplo, que é na metalurgia, que é muito forte, e mesmo a Petrobras, que é a nossa agência de petróleo estatal, com participação privada também, né? Principalmente estatal, eram empresas que estavam interessadas em Alba e pressionavam o Estado para isto. Mas outros grupos, juntos, percebiam que isto seria um desastre para a economia e para as indústrias brasileiras e por isso o Estado se posicionou contra. Né? Por isso, penso que em estudos das relações internacionais, entender os atores domésticos e como esse jogam com o Estado é fundamental para entender a política exterior do Estado. Né? Não é algo fácil de fazer, mas penso que é muito importante analisar. Acho que bueno, muchas gracias. Creo que podemos ir redondeando aquí. ¿Alguien tiene alguna última pregunta corta? No. Entonces, propongo que le demos un gran aplauso a nuestro invitado y a todos.